Olá, eu sou o VR, aqui ao meu lado estão esses rapazes bonitos, ó, Fabito, o Alessandro. Está começando mais um Hoje é Bom Entrevista. E a nossa vítima de hoje é a nadadora Mariana Brochado. Em seu vasto currículo, Mariana já quebrou vários recordes brasileiros e vários recordes sul-americanos. Quebrou também um vaso de porcelana chinesa e um celular que ela esqueceu no bolso do maiô. Mariana participou das Olimpíadas de Atenas e está se preparando para o seu segundo PAN e é uma das maiores esperanças de medalhas para a natação brasileira. Tudo bem, Mariana? Tudo jóia com vocês. Obrigada pela oportunidade de estar aqui. Adorei a vítima, adorei o celular no bolso do maiô. Adorei a criatividade de vocês. Nosso repórter tá te tratando bem aí ou não? Isso, rapaz. Tá duvidando a minha seriedade como repórter? Mariana, a gente sabe que a Vila Olímpica é repleta de atletas jovens, saudáveis, no auge da forma física. Diz uma coisa, não dá vontade de largar isso tudo e sair passando o rodo? Todo mundo tem essa ideia que é uma bagunça na vila, não sei o quê, que foram distribuídas não sei quantas mil camisinhas. Eu realmente não vi nenhuma lá na vila, não recebi nenhuma. Mas acho que tá todo mundo muito focado no seu objetivo, que é realmente ou dentro d'água, ou nas quadras. Eu acho que essa pouco zona, essa farra fica realmente pra depois que termina a competição. Aí a gente quer aproveitar. Bom, vamos deixar isso pra lá, vamos pra rua que o pessoal também quer saber como é que é vida de atleta. Manda a pergunta aí. E aí, Mariana, quando você tá nadando na piscina, te dá aquela vontade de fazer aquele xixizão? Você faz na água ou você faz do lado de fora? E aí, Mariana? Ah, não dá fazer na piscina, né? Às vezes tem aquela... Tem muita gente nadando, faz muita marola, às vezes você engole água. Então imagina, você tá engolindo água com o seu próprio xixi. Não dá, né? Eu falo, Marco, preciso sair, preciso ir no banheiro, daqui a pouquinho eu volto. Mariana, eu faço da água mesmo, não quero nem saber. Mas é o seguinte, Mariana, a gente sabe que você é uma grande campeã, já bateu vários recordes, acostumada a desafios. Só que nós temos aqui o Alessandro... que é um grande campeão e ele quer propor um desafio pra você. Não sei se você vai conseguir ganhar, porque ele diz que é campeão. Alessandro, tá pronto? Tô pronto. Vai lá então, Alessandro. Confia em você. Quero ver a Mariana. Tô chegando, hein? Nossa, vamos campeão, ver se tá o Alessandro chegando. Vai ganhar essa, hein? Tô confiante nele. Ué, já chegou? Eu vim de metrô. Mariana, se você não sabe, eu sou o presidente da Federação Brasileira de Esportes Aquáticos com Bichinho. E a gente tá querendo tornar esse esporte um esporte olímpico. E para isso a gente vai te propor um desafio, que é fazer um pique-pega daqui até ali de boinha para ver se você consegue chegar até o final na minha frente. Eu acho isso muito difícil acontecer. E vem, cara? Lógico, né? Você acha que eu vou dar para trás? Estou sempre pronto para grandes desafios, vamos lá. Bom, se preparem então, Fernando. Assim que eles estiverem prontos, eu dou a largada. Olha, a nossa campeã tá perdendo porque ela não tá preparada, hein? Olha só, o nosso campeão não tem a menor intimidade com os bichinhos d'água. E olha que ele é o campeão, pra você ver como esse esporte ainda é pouco difundido aqui no país. Muito bem, eles estão lá nos ajustes finais, eu levava fé no nosso campeão, mas agora não levo tanta fé assim, mas vamos ver. E aí, vocês aí estão preparados? Assim que eu falar já, tá valendo, hein? Vamos lá! Um, dois, três, já! Foi dada a largada, Mariana começa melhor! Mariana vai largando, vai bem! Vai cruzar em primeiro! O Alessandro atrás! Ele parece aquele nadador da Guiné Equatorial. Cruzou, vence! Mariana Brochado, nosso campeão Alessandro! Fernando, você que tá aí, dizendo uma coisa pra Mariana. Ela acabou de vencer e estabeleceu um novo recorde sul-americano na prova. Olha, Mariana, apesar de você não ser uma novata nessa modalidade, você não só ganhou, como bateu o recorde sul-americano! Aê! Boa, mais um pro Brasil! Boa, tá bufando, gente! Também enchi a boia, você não encheu. Mariana, eu queria muito agradecer a sua participação aqui. Você é uma simpatia, uma grande esperança do Brasil. Olha só quem tá aqui, o nosso atleta. Você é uma vergonha. Disse que era campeão, não ganhou nada. Eu me esforcei. Peraí, atenção. Acabamos de receber uma informação. Olha só. Não foi só a Mariana que bateu o recorde. Nós também acabamos de bater um recorde. Fizemos uma entrevista com a Mariana Brochado e não fizemos um trocadilho com Brochado! Nenhum trocadilho com Brochado! Aê! Mariana! Mariana! Vamos pra mim! Vamos pra mim!
conquistar o apoio da torcida. O esporte é novo e a gente tá começando agora.